行ってきます。僕は世界を滅ぼす騎士になんかならないよ。世界を滅ぼすって。俺も君たちについていきます。私はいつか聖騎士になる。俺の名前は狐じゃなくて神だ。 こうして出会ったのも何かの縁だよね。一緒に行こう。 Fala aí, jovens! E aí, galera, beleza? Mais um vídeo no canal, deixa o like! E saiu o trailer, o segundo trailer dos quatro Cavaleiros do Apocalipse. Tá incrível, as imagens estão incríveis, a animação tá incrível. Tá no nível da primeira temporada de Nanatsu no Taizai. Que delícia, cara! Ai, gente, e o estúdio que vai animar é o estúdio TMS. Saiu no canal oficial do estúdio TMS. Esse estúdio é um estúdio de animação brabo, pica, que animou Cavaleiro do Zodíaco Lost Canvas. Pra quem viu, cara, essa versão do Cavaleiro do Zodíaco, viu que é uma animação muito boa, mano. É uma animação linda, Lost Canvas. E eu queria o retorno de Lost Canvas, gente. Mas é isso, e o dia que vai ser lançado é dia 28. Eu não tinha prestado atenção no vídeo anterior, mas tava mostrando lá o número 28, então é dia 28 de outubro de 2023. Esse foi mais um vídeo, deixa o like aí, cara, se inscreve no canal, custa nada, nem o real, até o próximo vídeo e tchau!